Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Lani aqui do canal Lane Artes Crochê. Sejam todos muito bem-vindos. No nosso passo a passo de hoje vamos fazer essa belíssima bolsa em fio de malha. Olha, além de muito linda, ela também é muito fácil e rápida de fazer. Se você gosta de passo a passo rápido e fácil de fazer, fique comigo até o final porque essa bolsa é muito fácil, pessoal. Então, para confeccionar a nossa belíssima bolsa em fio de malha, eu usei botão imado, olha que são esses aqui. Ele tem ima, ó. Usei também esse botãozinho, olha, tipo um broche, ele tem uma umas perninhas aqui de ferro. Eu prendi aqui para dar um charmezinho a mais na peça. Usei também argola articulada de um lado e do outro e uma argolinha menor para prender o tassel usei também essa corrente, olha, com a corrente de metal dourada. Vou mostrar para vocês agora o espaço interno. Ó, ela é bem espaçosa. Cabe bastante coisas aqui dentro. Vou pôr o celular aqui para vocês verem. E se você está chegando agora aqui no canal e ainda não é inscrito, se inscreva. Clique aqui no botãozinho logo abaixo do vídeo. Ative o sininho também para não perder as novidades que posto aqui toda semana para vocês. E também não se esqueça de deixar o seu joinha. O seu like aqui no canal faz toda a diferença. Muito obrigada. Agora eu vou passar para vocês as medidas. A minha bolsa ficou medindo 18 cm de altura por 25 centímetros de largura. Eu trabalhei com fio de malha residual com a medida média de 2 centímetros. e usei a agulha de 5mm e meio. E então, bora para o nosso belíssimo passo a passo de hoje. Nós vamos começar fazendo o anel mágico, então eu vou pegar essa ponta aqui menor, vou prender aqui com o polegar e vou dar a volta com a outra parte do fio sobre esses dois dedos. Vou segurar aqui para ajudar, vou introduzir a agulha com o gancho para baixo, puxando e já fazendo uma correntinha. Agora, aqui dentro do anel, eu vou colocar três pontos baixos. Não vamos fazer esses pontos apertados, tá? Então, eu vou fazer um, dois e três. Agora, eu vou fechar aqui o anel. Fiz três pontos baixos, um, dois, três. Agora, faço uma corrente e viro a minha peça. Vou pegar aqui nesse primeiro ponto, pegando apenas na alcinha de trás, eu vou introduzir a agulha aqui, e vou fazer um ponto baixo. Aqui no mesmo ponto, pegando apenas a alcinha de trás, eu vou fazer mais um ponto baixo. Então, aqui no primeiro ponto, eu fiz dois pontos baixos, pegando apenas na alcinha de trás. Aqui no meu segundo ponto, eu vou fazer três pontos: um, dois, e três, fiz três pontos baixos no mesmo pontinho de base, um, dois, três, e vou marcar. O segundo ponto desses três tá porque é o centro aqui, é o meio da minha peça. Agora, no último ponto, eu vou fazer dois pontos no mesmo lugar, igual eu fiz aqui no primeiro ponto, tá? Então, no último ponto, eu vou fazer igual eu fiz no primeiro um e dois. Desse jeito, terminamos aqui a segunda volta e ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. E o quarto ponto está marcado, que é o, o, o centro aqui da nossa peça. Agora, eu vou fazer uma corrente e vou virar. Venho aqui no meu primeiro ponto, que é essa, que é essa alcinha aqui, vou pegar apenas na alcinha de trás e vou fazer dois pontos. No mesmo ponto de base, olha. Fiquei com um aumento aqui no começo. No próximo ponto, eu vou colocar apenas um. E no próximo, também apenas um. Agora, aqui onde está marcado, eu vou tirar o marcador. E vou fazer três pontos no mesmo ponto de base. Um. 2 e 3, vou marcar aqui o segundo dos três: um, dois, três, vou marcar aqui o segundo, venho para o próximo ponto, faço apenas um ponto, no próximo também, apenas um ponto, e no último ponto, que é esse Vzinho aqui. Eu vou fazer dois pontos. Um e dois. Então, aqui eu fiz dois pontos do mesmo jeito que eu fiz aqui no primeiro ponto. Eu fiz igual aqui no último ponto. Então, aqui nós terminamos a terceira carreira: uma, duas, três. E ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pontos. E marcamos aqui o ponto do meio, né? Agora, vamos fazer uma corrente e virar para dar início à quarta volta. Então, vou pegar aqui no primeiro ponto, vou fazer dois pontos baixos no mesmo ponto de base. Venho aqui pro próximo, coloco apenas um ponto e no próximo também. Eu vou colocando um ponto em cima de cada ponto de base até chegar aqui onde está marcado. Cheguei aqui onde eu marquei, vou tirar o marcador e vou fazer três pontos no mesmo ponto de base: um, dois e três, venho aqui pro próximo ponto, ah, vamos marcar aqui o terceiro dos três: um, dois, três, né? Então, fiz aqui um ponto sozinho, vou fazer aqui mais um ponto sozinho até chegar ao meu último ponto. Cheguei aqui no último ponto, ó. Aqui está ele meio escondidinho. Eu vou colocar dois pontos baixos, um e dois. Concluímos aqui a quarta volta. E ficamos aqui com um total de 15 pontos baixos. E o central aqui está marcado. Agora a gente vai fazer uma corrente e vamos virar do mesmo jeito. Venho aqui no primeiro ponto e coloco dois pontos baixos no mesmo pontinho. E vou fazer ponto sobre ponto sem aumento até esse ponto aqui. Vou dar uma adiantada, tá? Cheguei aqui no ponto que está marcado, vou tirar o marcador e vou fazer três pontos. Dois e três, no mesmo pontinho de base, ó. O pessoal, procura não apertar, porque se você apertar muito, a peça vai ficar com abertura grande aqui, tá? Um pouquinho fica, mas se você apertar, vai ficar maior, tá? Então, aqui eu fiz três pontos, eu vou marcar aqui o do meio. Se você não tiver esse marcador, você pode usar um, fio, um pedacinho de fio, tá? De outra cor. Agora eu vou fazer pontos baixos até o final. Do mesmo jeito que a gente fez do lado de cá. Um ponto em cima de cada ponto de base, até chegar o último. Cheguei aqui ao final. Vou fazer o meu aumento: dois pontos. Então aqui concluímos a nossa quinta carreira e ficamos com 19 pontos baixos. Então, pessoal, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou dar uma adiantada aqui. Então a gente fez aqui até a quinta carreira, ficamos com 19 pontos, nós vamos trabalhar desse jeito até a nona carreira, tá? Na próxima carreira aqui, na sexta, nós vamos ficar com 23 pontos baixos, na sétima carreira nós vamos ficar com 27 na oitava, nós vamos ficar com 31 pontos e na nona carreira nós vamos ficar com 35 pontos baixos. Vamos trabalhar desse mesmo jeito, tá? Então um aumento aqui no primeiro ponto, um aumento aqui no último ponto e três pontos aqui no centro e fazer uma correntinha para virar até a nona carreira, tá? Cheguei ao final aqui da minha nona volta. Vou contar aqui para vocês verem. Uma carreira, né? Duas, três, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. A nona carreira foi a última carreira que nós fizemos com aumentos aqui dos lados, tá? Aqui na, no primeiro e no último ponto. Agora, a partir da décima, a gente vai iniciar as diminuições em cada canto, tá? Então, eu vou fazer uma corrente, vou virar a minha peça e venho aqui no primeiro ponto, introduzo a agulha. E puxo a laçada e deixo. Venho aqui no próximo ponto, também na alcinha de trás, puxo e deixo. Laço e tiro as três alças de uma vez. Fiz aqui a minha primeira diminuição. Agora venho aqui no próximo ponto e coloco um ponto baixo. E no próximo também. Olha, vou trabalhar fazendo pontos baixos até chegar aqui. No marcador, tá? Ponto sobre ponto. Cheguei aqui no marcador. Ó. Aqui eu vou fazer meus três pontos. Aqui no meio não muda nada. Vou fazer um, dois e três pontos. E vou marcar o meu pontinho aqui do meio. Aqui na parte reta, a gente vai fazer também ponto sobre ponto. Cheguei aqui ao final e tenho aqui os dois últimos dois pontos: um, dois. Eu vou introduzir a agulha aqui, vou puxar e vou deixar. E aqui no último ponto também. Eu vou introduzir, puxar e deixar. Fiquei com três alças, laço e tiro todas as alças de uma vez. Assim. Agora, faço uma corrente. Para depois virar a minha peça. Então, aqui a gente fez a décima carreira, né? A nossa primeira carreira de diminuição. E ficamos com 35 pontos baixos. Aqui eu já fiz a correntinha. Vou virar e vou continuar fazendo as diminuições em cada carreira. Aqui eu vou fazer a primeira. Então, lacei e deixei. Vem no segundo ponto, laço e deixo. E tiro todas as alças de uma vez, as três alças. Vem para o próximo ponto... Vou trabalhar um ponto sozinho normal e no próximo também até chegar ali ao meio, quando eu chegar ali ao meio, eu vou fazer meus três aumentos. Eu vou trabalhar até chegar aqui, até chegar aqui nessa parte. Quando eu chegar aqui na pontinha, eu volto com vocês novamente. Aqui cheguei ao final da minha décima primeira carreira, então, eu vou fazer aqui a diminuição. ó. Vou introduzir a agulha e vou deixar. Fiquei com três alças, laço e tiro as três. E faço uma correntinha para virar. Então, a gente vai trabalhar assim, pessoal, a partir de agora, tá? Aqui no meio não muda, a gente continua fazendo os três pontos e marcando. Aqui já dá para ver que começou a pegar forma a parte reta. A partir de agora ele vai ficar reto assim. Nós vamos ter sempre 35 pontos a partir de agora em cada carreira. Nós vamos precisar de 35 carreiras. Já estamos na décima primeira Quando eu concluir a minha 35ª carreira desse jeito aqui, com uma diminuição em cada ponta e os três aumentos aqui no meio, eu volto com vocês, tá bom? Eu vou adiantar aqui meu trabalho, porque a partir de agora a gente só vai fazer repetição. Então, eu vou fazer no total, contando com tudo: 35 carreiras. Cheguei ao final, fiz 35 carreiras, eu vou contar aqui para vocês verem: olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito.

17 partezinha alta, tá, pessoal? Agora eu vou cortar esse fio. Essa aqui é a parte da frente, tá? Que é onde a gente iniciou e finalizou, tá? Então, eu vou esconder esse fiozinho aqui por entre os pontos. Peguei uma agulha aqui mais fina para facilitar, mas é possível fazer com a própria agulha, tá? Que a gente está trabalhando com a mais grossa. Tô escondendo aqui pro lado avesso, tá? Que é o lado avesso. Aqui foi onde a gente finalizou. Eu vou escondendo aqui, pessoal. Só vou escondendo aqui. Depois eu vou cortar a pontinha, tá? Pronto, já escondi e cortei a pontinha. Agora que a gente vai contar assim, pessoal, dessa parte aqui da ponta para trás, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sexta carreira. Aqui, na sexta carreira, eu vou marcar, olha. Se você não tem esse alfinetinho, pode usar um pedacinho de fio de outra cor, tá? Agora, aqui do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Aqui, ó, na sexta carreira, eu vou marcar também. Minha peça está do lado direito, né? Agora, eu vou fechar assim, de modo que ela fica do lado avesso, tá, gente? Porque nós vamos costurar. Ah, antes de costurar, eu vou medir para vocês verem, tá? Com a espessura de fio que eu trabalhei e com a minha tensão de pontos, ficou medindo 47 centímetros de comprimento por 24 centímetros de largura. Agora sim, vamos costurar. Então esse aqui é o lado da frente. Eu vou fechar a bolsa assim, pessoal. Olha, para costurar de modo que fique que, eu, que a costura fique do lado avesso, tá bom? que depois a gente vai virar ela do lado certo. Então eu venho aqui onde eu marquei, olha. Vou introduzir a agulha aqui nesse primeiro ponto, olha, desse lado e vou pegar aquele pontinho aqui que a gente marcou. E vou puxar aqui o fio que vem do novelo, não precisa fazer nó, tá? E vou fazer uma corrente. Fiz uma corrente? Agora eu vou trabalhar aqui, pessoal. Eu vou pegando de carreira em carreira, tá? Então eu vou pegar aqui, olha, nessa perninha de fora com esse outro lado aqui, ó. E vou fazendo pontos baixos, tá? De maneira suave, olha, bem bem soltinha, tá? Fiz um ponto baixo, venho aqui, olha, pego. Pego essa outra partezinha aqui de fora, da alcinha, né? E faço ponto baixo, ó. E vou costurando. De carreira em carreira, ó. Do outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente tá costurando aqui o lado avesso da bolsa. Cheguei aqui ao finalzinho, ó. fiz o último ponto e vou cortar o fio. Ó. Ficou assim. Cortei. Agora eu vou esconder esse fiozinho. Peguei aqui uma agulha mais fina. Vou voltar com ele aqui, ó. Vou arrumar para não ficar repuxado e vou escondendo. e vou cortar essa pontinha, tá? Agora aqui do outro lado. Vou introduzir aqui onde eu marquei, né, que é na sexta carreira contando daqui para baixo. Introduzo a agulha e venho aqui no primeiro ponto, olha. No primeiro ponto aqui da outra parte. Puxo o fio que vem do novelo, não faço nó. Faço uma correntinha. E vou costurando, pessoal, do mesmo jeito que eu fiz do outro lado, tá bom? Vou fazendo pontos baixos até aqui ao final, tá? Já costurei aqui até o final, cortei o fiozinho, escondi por baixo dos pontos, do mesmo jeito que a gente fez aqui, tá? Agora eu vou arrematar os outros fiozinhos, tá? Pronto, agora vamos virar a nossa peça do lado certo. A gente costurou do lado avesso, agora vamos virar. Vamos dar uma arrumadinha. Olha que linda. Agora a gente vai pôr o botãozinho aqui. Eu costurei esse botão aqui, olha, que é o botão imado. Ó. Ele tem um imã. Usei a agulha comum e costurei com fio de nylon esse fiozinho aqui. Olha a espessura dele. Eu usei esse fio para a costura ficar mais discreta, tá? Mas você pode usar a linha comum mesmo. Para medir aqui para costurar, eu fechei a minha bolsa até aqui, ó, de modo que ela ficasse bem fechadinha, e marquei e costurei. Pessoal, agora, para dar um charmezinho, eu vou prender esse botãozinho aqui bem na ponta, olha, por aqui assim, tá? Atrás do botão, olha, tem essas perninhas aqui de metal. Então, eu vou prender aqui na peça, aqui, aqui atrás eu vou amassar essas perninhas, tá? De modo que fica bem presinha. Prontinho, pessoal, já preguei aqui o botãozinho, né? Fixei. Coloquei essas argolinhas articuladas aqui de cada lado para prender a alça, ó. E fiz esse tassel e coloquei essa argolinha também articulada menor, mas vocês podem usar mosquetões também, tá? E pus essa alcinha aqui de correntinha. Então, esse foi o nosso belíssimo passo a passo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Também deixe o seu joinha. Muito obrigada! Tchau e até o próximo vídeo!